Olá e seja bem-vindo ao Business Planet. Esta semana centramos-nos na inovação, mais concretamente tendo em conta as novas tecnologias e o desenvolvimento de formas para impulsionar o crescimento económico. Como está a Europa a ajudar as empresas inovadoras? Mónica é uma especialista em política industrial na Comissão Europeia. Por que é que apoiar a inovação é uma prioridade tão importante para a União Europeia? A indústria é crucial para a criação de crescimento económico e emprego na Europa e a inovação desempenha aqui um papel fundamental, especialmente para competir a nível global. Estudos mostram que empresas inovadoras têm um aumento maior no volume de negócios e exportam mais. Obrigado. Vamos então à Croácia para ver uma empresa que está a ser louvada pelas suas tecnologias pioneiras. Com sede nos arredores de Zagreb, a Rimac Automobili sobrecarrega os carros elétricos. O primeiro modelo da empresa, o Concept One, é o veículo hiperelétrico de produção mais rápida do mundo. O C2, o sucessor do Concept One, é ainda mais rápido e estará pronto em breve. A empresa também fornece motores e baterias para grandes marcas de automóveis. A expansão da Rimac foi extraordinária, fundada numa garagem em 2009, emprega agora cerca de 500 pessoas. Estamos a crescer muito rápido, para o dobro praticamente todos os anos. No ano passado contratámos mais de 200 pessoas, construímos novas instalações, estamos a desenvolver o nosso carro e precisamos de capital para fazer tudo isso. A Rimac obteve recentemente um empréstimo de 30 milhões de euros da União Europeia. O dinheiro vai ser usado para mais investigação, desenvolvimento e marketing para permitir a expansão na Ásia e na Europa. Por um lado, queremos construir os melhores carros desportivos elétricos do mundo. Por outro, queremos ser um grande empregador na Croácia, criando muitos e bons empregos e contribuindo substancialmente para a economia e para as exportações croatas. Mónica, acabamos de ver um exemplo do tipo de apoio financeiro disponível para empresas. O que mais está a Europa a fazer para ajudar as empresas com brilhantes ideias? A União Europeia ajuda as empresas inovadoras de diferentes maneiras, incluindo o financiamento, mas também ajudando-as a chegar a novos mercados, a encontrar parceiros de negócios e de tecnologia em outros países e a compreender melhor a legislação europeia. Os Dias da Indústria da União Europeia, a principal conferência da Europa sobre inovação e indústria, terá lugar em Bruxelas muito em breve, entre 5 e 6 de fevereiro. O que podemos esperar? Os Dias da Indústria da União Europeia são o fórum muito inclusivo para o diálogo sobre a indústria europeia. Este ano esperamos mais de 1000 participantes e ainda mais pessoas a seguir os debates ao vivo na internet. Para além disso, haverá centenas de pessoas a participar em eventos locais por toda a Europa. Obrigado, Mónica. Por agora é tudo em Business Planet. Como sempre, pode visitar o nosso site e as redes sociais. Obrigado por estar connosco e até breve.